Digamos. No, él primero. Pues yo pego un vermelho. E aí eu pego o verde escuro e o vermelho escuro. Não, vamos? Minha vez, minha vez. E agora? Minha vez. Agora eu vou com esse aqui. Espera. Um, dois, três e. De novo, outro aqui, ó. Não, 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 não. Eu perdi a velocidade. Eu não cortei, eu perdi o meu. Entendeu? O meu foi pra lá. Agora vamos com o vermelho. O vermelho. E. Ha! Não, de novo. De novo. Vamos puxar. Eu puxei o meu. O meu agora é o marrom. Ó, caraca. Capotou. O seu capotou. Né? Agora é o meu azul. E o meu? Qual que é? Vermelho? Não, parou. Não tem mais? Não. Pega o outro. Qual que você quer? Dá um aí. Qual? Dá um. Uhum. Preto? Que cor que é esse aí? Da polícia? Não é esse da polícia? Esse é o meu azul. É o da polícia, esse. Meu, meu, meu. Eu queria ver o da bandeira. O meu levantou. Cadê o meu agora? Qual que eu vou ficar? Qual que a gente vai pegar? O branco. Olha o branco, que legal. Vamos lá. Vai lá pegar os carrinhos pra não perder, pra guardar. Por quê? Pega lá, senão vai perder lá. Não. Vai ficar escondido lá. Pega lá os carrinhos. Não, agora eu me vendi de novo. Levanta a bandeira. Levanta a bandeira. Vamos levantar essa bandeira aqui. Vai pegar lá os carrinhos que tá lá na cozinha. Acho que tem carrinho lá, não tem? Não tá na cozinha. Vê se tem carrinho lá na cozinha. Levanta a bandeira. Não. Então pega os outros lá. Eu e você fica com o policial. E eu tomo o policial. Eu fico com esse. Eu fico com esse. Esse meu? Não. Qual que é o meu? Esse, esse. O meu é esse. Então vamos lá. Vamos começar. Vamos começar? Sim. Eu vou com dourado. Eu vou com o azul, com o fortiresco. Então vamos. Um, dois, três e já! Ih, bateu! Bateu! Vamos com o outro agora, né? Não. Vamos com... Não, o mesmo carro? Não. Então vai, o mesmo. O mesmo carro. Então vai, o mesmo. Mas a gente parou. Vai. Um, dois, três e... Já. Ah, agora sim, hein? Agora não foi. Não foi. Agora eu vou com... Bah! Agora eu vou com qual? Vem. Vem cá, maluquinho. Tá bom. Vamos com... Eu vou com vermelho agora, hein? Eu vou com azul.
Já. Já. Ih, eu fiquei preso lá, ó. Olha lá, eu. Aqui. Fiquei agarrado aí. Ah, pegou agarrado. O meu foi muito longe. O meu virou. O meu pai virou de maluco. O meu virou maluco. Agora eu vou com esse branco aqui. Agora eu vou com esse azul. Espera. Um, calma. Dois, três e... E... Já. Eu ganhei. Ah, eu perdi de novo. O branco ganhou. Agora eu vou com o da polícia. Agora eu vou com o azul de novo. Vamos com o da polícia. Dois, três, calma. E... Já! Eu ganhei! Você ganhou! Agora eu vou com. Agora eu vou com a bandeira. Eu vou com azul. Agora eu vou com verde escuro. Um, dois, três e. E? Já! Uma você bandeira. Ganhou! De novo! Agora eu vou com dourado aqui, ó. Agora eu marrom, vou... dourado não. Laranja. Laranja. Agora eu vou com vermelho, cara. Então vamos. Um, dois, três e... Já. Já. O meu ganhou. Ganhou de novo. Você só ganha, hein? Agora você vai com vermelho. Agora é o vermelho, último aqui. Cara. O vermelho. Último. Um, dois, três e... Já. Quem ganhou? Você? Eu não. Eu ganhei? Sim. Capotou. Agarrado. Tchau, sim, pra galera. Tchau, galera.